Fala, galera do Sulacap News! Vocês se lembram que um tempo atrás nós colocamos uma foto que nossas lentes pegaram bem em cima do morro, visto lá do posto Ipiranga, na entrada do Catonho? A gente viu uma bandeira amarela, parecido com alguma coisa assim. Exatamente, aí a gente, ó, o Macatrilha, a gente descobriu os barramos do Macatrilha, na verdade. Então subimos o morro para descobrir de verdade o que é uma catrilha, o que eles estão fazendo em cima do morro, estão danificando o meio ambiente, o que é isso, ocuparam o morro, estão fazendo loteamento. Não, não é verdade isso, não é isso aí, Marcelo. Conta com pra mim, que... conta pra gente o que é uma catrilha e o que vocês estão fazendo em cima do morro, rapaz. Preservando, cuidando e mantendo esse lugar aqui maravilhoso que a gente tem dentro da cidade. O que é uma catrilha? Uma catrilha é um grupo de amigos, trilheiros, voluntários, que se une todo final de semana para curtir sua trilha. Com consciência e dedicação ao nosso lugar, ao nosso local. Esses são motoqueiros de trilha mesmo, esses que vão montanha. Mundo off-road, duas rodas. É verdade que vocês têm 18 km de trilha, velho? Aqui dentro da Sulacap, temos sim. Rapaz, então assim, é um passeio. E a gente tá onde exatamente, Marcelo? Eu vi que a gente entrou num clube, parece que não é um clube de vocês, mas é um parceiro, né? Sim, somos parceiros aqui do clube da Série Campestre, da Copol. Até agradeço. Que a Copol é? Da Polícia Civil. É a coligação de policiais civis. É a coligação... da família da coligação de policiais civis. Até agradeço ao Wellington, Fábio Neira também, que é o presidente, o diretor, que acolheu a gente aqui e ajudou a gente a ceder esse espaço aqui para a gente conseguir preservar essa área aqui. E vocês pegaram esse local, a gente vai mostrar para vocês, a gente vai fazer um clipe bem legal do que a gente viu aqui em cima, até para vocês entenderem o que é aqui em cima, lindo, né? Maravilhoso, fantástico. A gente vai mostrar esse clipezinho que a gente vai colocar junto da reportagem. Mas vocês chegaram aqui, era um espaço que precisava de uma intervenção, né? É, eu ando de trilha aqui, sempre entrei ali pelo lado do cemitério, sou morador na verdade da Malé, né? Ali próximo ao Carrefour Sulacap. Nossa entrada sempre foi ali, com a Transolímpica, a Via Transolímpica, né? Aquela área ficou fechada, ficou restrita. Então a gente foi migrando para outro espaço. E esse espaço que a gente chegou aqui foi muito mais acolhedor, porque tem um clube aqui e um espaço para a gente usar. É um espaço que a gente consegue fazer o armazenamento das nossas ferramentas para manutenção da trilha, né? Consegue tomar um banho, fazer um churrasco, fazer uma festa, entendeu? É onde é que todo mundo se reúne com a família também. Temos festa também, fazemos a festa junina anual. Temos festa do Dia das Crianças. Temos ações sociais também ligadas à comunidade local. E isso tudo só para todo o meio do trilheiro e da família dele também. A gente está aberto a voluntário, a ideia. Pô, eu tenho uma ideia, eu quero ter um grupo para caminhar, para correr, para pedalar. Pode chegar com a gente que a gente deixa o telefone. Vai passear aqui, vai conhecer a área e vai ver que está dentro da cidade, uma área muito, como é que se diz? Rural mesmo, né? Uma área rural e aconchegante, um ar limpo. Você chega aqui, tem total segurança também. Agora me diz uma coisa, quando a gente fez a postagem, eu percebi que vocês falavam um tipo de uma linguagem dizendo assim, trilheiro não danifica o meio ambiente. Por que isso? É, porque a imagem que é passada, que o pneu, né, ele faz a degradação do solo. Na verdade, onde é que a chuva passa, ela que destrói mais. Faz então caminho. É a moto passando, acaba ajudando. Só que aqui a gente, nós temos o quê? Um trecho que está danificado, a gente reestrutura ele e muda o trajeto. Um trajeto onde é que não está danificando. O curso de uma água, entendeu? Ou alguma... Não obstrua a fauna nem a flora do local, né? Hoje vocês têm verdadeiras intervenções que vocês estão fazendo para melhorar o meio ambiente, sim, mesmo, né? Sim. O que hoje vocês estão fazendo efetivamente? Além daqui que eu cheguei aqui agora, os caras estão com enxada, estão mexendo aqui, estão ajeitando as coisas. Mas assim, lá dentro, no meio do mato, o que efetivamente vocês estão fazendo? Por exemplo, tem uma área que a gente está reativando uma nascente aqui dentro. A gente tem um trecho aqui depois, até para ter uma foto ali, não te mostrei ainda. A gente tem umas mudas para reflorestar, com mudas nativas mesmo, que a gente pega da própria mata. Para quê? Para futuro, meu filho, o seu, ele ter muito mais verde, muito mais sombra também. E a área se deixar... Degrada. Degrada. Então a gente cuida. E não é vocês que degradam. Engraçado que quem mais se acusa é quem está preservando, né? E está cuidando, que é mais engraçado. É. Né? A nossa consciência é essa, a gente cuidar do nosso... do lugar que a gente está ali. Então é igual a tua casa. Cuidar da tua casa,
onde é que você come, bebe, dorme, aqui é onde é que a gente se diverte com a nossa família e com os amigos, então a gente tem que cuidar. Quanto tempo tem o Macatrilha? Macatrilha tem 5 anos. Há 5 anos o Macatrilha existe, há 2 está aqui em cima? 3. 3 aqui em cima? 3. Então, assim, dá para dizer que o Macatrilha está super sedimentado e agora, por conta da Transolímpica, encontrou um espaço maravilhoso para você, certeza, né? Com certeza, com certeza. É uma boa parceria. A gente só tem que agradecer os parceiros também da nossa, tanto, eu vou te falar, Motolama, Trilheiros de Vargem Grande. Em geral, assim, desculpa os amigos, essa cabeça, tá? Que sempre soma com a gente, que tá aí, de parceiro, a gente levanta o braço e a galera tá aí para somar. A lente é tua, para você dar um recado para a galera que há muito tempo vê as motos subindo na Sulacap. A câmera é tua e a frase é tua. Galera, esteja aberto aí, fica à vontade. Meu telefone vai estar com nosso amigo Madruga, do Sulacap News. Queira dar uma volta, queira fazer uma caminhada a pé, queira fazer uma brincadeira aqui para conhecer o local, fica à vontade, vocês vão ver que o trilheiro é parceiro. E Macatrilha 100% barro puro. E tem mais um parceiro, que o Sulacap News acabou de comprar esse barulho, vai parceiro deles também. E olha, ligado no meio ambiente, melhor que eles, não tem, até porque eles andam nele. Um forte abraço, galera. Fica ligado no Macatrilha. Tamo junto. Tamo junto.